Pessoal, boa tarde a todos. Olha só, lá naquelas questões dos slides, tem algumas que eu não resolvi todas as continhas, porque? porque eu imaginei que todo mundo ia saber como é que faz aquelas operações com notações científicas, certo? Mas pelo que eu recebi do material... Que vocês mandaram ontem, certo? Alguns ainda não lembram como é que faz as continhas, a operação de multiplicação e divisão com notação científica, tá? Então é por isso que eu estou gravando esse vídeo aqui, certo? Olha só, vamos ver aqui o primeiro caso, ok? Primeiro caso, nós temos aqui uma situação de multiplicação, não é isso? Então eu tenho aqui, ó, 7 vezes 10 menos 4, multiplicado por 6 vezes 10, elevado a 11, certo? Então veja que aqui eu tenho essa notação científica. Multiplicado por esta outra notação científica. Nesse caso, como é que eu devo proceder? Vou fazer o seguinte, olha só. O primeiro termo da notação científica a gente chama de mantissa e o segundo termo a gente chama de potência. Então você vai multiplicar a mantissa de uma pela mantissa da outra e a potência de uma pela potência da outra, certo? Então vai ficar assim, ó. Mantissa com mantissa, né? Então vai ficar assim, ó. É 7 vezes 6. Quando que é? 42, ok? Vezes, agora vamos multiplicar as potências. 10 a menos -4 vezes 10 elevado a 11. Nesse caso, nós temos a multiplicação de potências de mesma base. Então a regra é, multiplicação de potência de mesma base. O que, que eu faço? Eu repito a base, não é isso? E somo os expoentes. Então repete a base, repetir, e agora somos expoente. Este expoente aqui ó, mais este expoente. Então, vai ficar assim, ó. Menos 4 mais 11, certo? Então, quanto é que vai dar isso? Vai ficar assim, 42 vezes 10 elevado a... Quanto que é menos 4 mais 11? Não é a mesma coisa que 11 menos 4, que vai dar 7, não é isso? 7. Então, o resultado vai ser o quê? Vai ser 42 vezes 10 à sétima potência. Tá? Vamos fazer aqui um outro exemplo. Olha só, eu tenho aqui, ó, menos 5 vezes 10 é menos 3, vezes 4 vezes 10 menos é 8. Então, eu tenho esta notação científica, vezes essa notação científica. Como é que eu devo proceder? Mantiça com mantissa, né? Então, vai ficar assim, ó. 5 vezes 4 vai dar 20. Tem que fazer o jogo de sinal, não tem? Aqui é negativo, aqui é positivo. Então, negativo com positivo vai dar negativo. Então, menos 5 vezes 4 vai dar menos 20. Agora, multiplica as potências. 10 a menos 3 vezes 10 a menos 8. Novamente, multiplicação de potência de bases iguais. O que, é que eu faço? Repete a base e soma os expoentes. Esse expoente mais esse expoente. Então vai ficar assim: ó, menos 3 mais menos 8. Este menos 8 eu vou colocar aqui entre parênteses, porque os sinais não podem ficar juntos. Só que aqui eu vou ter que fazer o jogo de sinal: né? mais com menos vai dar menos. Então eu tenho menos 3 menos 8. Então, vai ficar assim, ó, menos 20 vezes 10 elevado a menos 3 menos 8. Faz aqui no cantinho. Quanto que é menos 3 menos 8? Como é que é o, funciona no jogo de sinal? O jogo de sinal é o seguinte, sinais iguais eu somo e conservo o sinal, né? Então, 3 mais 8 vai dar 11. Somei. Agora eu conservo o sinal. O sinal é negativo, né? Eu coloco negativo aqui. Okay? Então, menos 3 menos 8 vai dar menos 11. Então, menos 3 menos 8 vai dar menos 11. Eu vou colocar menos 11 aqui. Detalhe que é o seguinte: essa notação científica aqui, você pode o quê? Você pode ajustar os termos, pode? Você pode colocar aqui, ao invés de 20, colocar só 2. Como é que eu faço isso? A minha vírgula está aqui, não tá? Porque todo número sem vírgula tem uma vírgula no final. Então, olha só. Essa vírgula está aqui, eu jogar ela para cá, certo? Aí o que, que eu tenho agora? Agora eu tenho, ao invés de menos 20, eu tenho menos 2. Posso movimentar essa vírgula? Pode, desde que você mude aqui na potência. Mas como é que eu vou mudar aqui na potência? A regra é: se eu andei com a vírgula para a esquerda, certo? Eu vou ter que somar aqui no expoente. Se eu andei com a vírgula para a direita, eu vou ter que subtrair aqui no expoente. Então eu andei com a vírgula para a vírgula esquerda, não é isso? Então eu vou somar aqui no expoente. Soma quantos? A quantidade de saltos que a vírgula deu. A vírgula. Para transformar de 20 para 2, já deu um salto. Então você coloca mais 1. Certo? Então isso aqui vai ficar quanto? Vai ficar assim, ó. Menos 2, não é isso? Vezes 10 elevado a menos 11 mais 1. Quanto que é menos 11 mais 1? Fica menos 10. Tudo bem? Agora vamos para a divisão. A divisão é a seguinte: veja bem, eu tenho aqui essa notação científica: 80 vezes 10 a menos 15. Dividido por 5 vezes 10 menos 7. Ok? O que, que eu faço? O procedimento é parecido. Olha só. Eu divido mantissa com mantissa. E potência por potência. Certo? Só que na hora de dividir potência por potência, como é que eu vou fazer? Vejo que vou estar tá dividindo potência de bases iguais. Então vou repetir a base e subtrair os expoentes. Eu não vou somar os expoentes. Eu vou subtrair os expoentes. Então vai ficar assim. Ó. Vamos lá. Mantissa por mantissa. 80 dividido por 5. Vai dar, vai dar 16, não é isso? Faz a continha aí. 16 vezes 10 elevado a... Olha só. 10 a menos 15 dividido por 10 a menos 7. Veja que eu estou dividindo em potência de bases iguais. Então, repita a base e subtrai o expoente. Este expoente menos este expoente. Então, vai ficar assim. Ó. Menos 15 menos menos 7. Certo? Eu tive que colocar esse menos 7 entre parênteses porque os sinais não podem ficar juntos. Né? Agora, como é que eu procedo? Faz o jogo de sinal aqui. Ó. Menos com menos vai dar quanto? Mais, não é isso? Então, eu tenho menos 15 mais 7. Então, vai ficar assim. Ó. 16 vezes 10 elevado a menos 15 mais 7. Quanto que é? Vai dar? vai dar 8, não é isso? Vai dar menos 8. Então, vai dar menos 8. Né? Como é que eu sei que menos 15 mais 7 é igual a menos 8? Olha só o jogo de sinal aqui. Vamos fazer aqui em cima. Menos 15 mais 7. Qual que é a regra de sinal para soma e subtração? Se os sinais forem iguais, né, você some e conserva o sinal. Se os sinais são diferentes, você subtrai o maior pelo menor e repete o sinal do maior. Então faz aqui: ó. 15 menos 7. Subtrai o maior pelo menor. Subtrai 15 menos 7. Vai dar quanto? Vai dar 8, não é isso? 8. Repete o sinal do maior. Qual que é o sinal do maior? Negativo. É o menos 8. Tá? Então por isso que deu menos 8 aqui. Tudo bem? E esse daqui, como é que vai ficar? 15 vezes 10 elevado a 20, dividido por uh, 3 vezes 10 a menos 12. Então, vai ficar assim. Ó, divide mantissa com mantissa e potência com potência. 15 dividido por 3, 5. 10 elevado a 20, dividido por 10 a 12. Divisão de potência mesma base, você repete a base e subtrai o expoente. Este expoente menos este expoente. Então, vai ficar assim. Ó, 20 menos... Menos 12. Faça o jogo de sinal aqui. Ó. Menos com menos vai dar mais. Então, é 20 mais 12. Então, vai ficar assim. Isso aqui vai ser igual a quê? Vai ser igual a 5 vezes 10 elevado a 20 mais 12. Vai dar 32. Tudo bem? Ok. Ah, o tempo de gravação do meu vídeo aqui tá acabando. Mas olha só. Vamos para uma questão que está lá nos slides. Certo? Eu só tenho dois minutos aqui que... Uh, uh, o espaço de gravação está acabando. Então, olha só o que, é que eu tenho aqui no slide. Eu tinha essa continha aqui né, para calcular a força. 9 vezes 10 a 9 vezes 1.6 vezes 10 a menos 19, vezes 1.6 vezes 10 a menos 19. Dividir pela distância ao quadrado. Então, a distância é isso aqui, ó. É, elevado ao quadrado. Ok? Então, olha só. O que, é que eu vou fazer aqui, ó? Multiplicação de notação científica. Então, estou multiplicando essa notação científica com essa e com essa. O que, é que eu faço? Eu multiplico. mantissa... Comandiza, comandiza. Então vai ficar 9 vezes 1,6 vezes 1,6. 9 vezes 1,6 vezes 1,6 vai dar quanto? Vai dar 23,04. Tudo bem? Então multipliquei este por este e por este. Ok? Agora, agora o que eu vou fazer? Agora é multiplicar as potências, né? 10 a nona. Vezes 10 a menos 19, vezes 10 a 19. O que, é que eu vou fazer? Eu estou multiplicando potência de mesma base, então eu repito a base né? e somo os expoentes. 9 mais menos 19, você pode fazer aí no, no seu papel, mas vai dar o quê? Vai dar menos 10. Né? Então 9 mais menos 19 vai dar menos 10. Menos 10 menos 19 vai ficar menos 29. Então vai ficar menos 29. Okay? Então, aqui em cima já está tudo resolvido. Agora, aqui embaixo. Aqui embaixo, pessoal, veja que essa notação científica aqui ela está elevada ao quadrado. Então, esse expoente aqui ó, ele vai vir para cá e vai vir para cá. Então, vai ficar assim. Ó. Ó, esse expoente vai vir para cá. Okay? Então, vai ficar assim, 0,53 ao quadrado. tá vendo? Vezes... E aqui ó, eu tenho 10 elevado a menos 10. Não tenho? Então, esses, quando esse expoente vir para cá, esse expoente aqui ó, vai multiplicar por esse outro expoente. Essa é a regrinha é, de potenciação. Então, vai ficar assim, ó, vezes 10 elevado a menos 10, não é isso? Só que esse expoente que estava aqui de fora vai vir para cá, então, vezes 2. Então, fica 10 elevado a vezes 10 menos 2. Tá? Então, continuando aqui, ó, vai ficar assim, 23,04 vezes 10 elevado a menos 29, dividido por 053 quadrado. Eu fiz aqui, vai dar quanto? Vai dar 0,2809. Tá? Isso aqui é o quadrado. Agora, vezes 10 elevado. Quanto que é menos 10 vezes 2? Menos 20. Então, essa é a notação científica que você tem que fazer. Agora, usa a regrinha da divisão e faça aí você mesmo, tá? Divide esse por esse, certo? E divide essa potência por essa potência. Quando você for